Olá, crianças! Tudo bem com vocês? A Prof. Rê voltou. E eu voltei para a gente brincar. Para a gente brincar de descobrir os sons dos animais. Será que vocês vão descobrir qual animal vai aparecer aí na tela somente ouvindo o som dele? Vamos brincar juntos então? Vamos lá! Prof. Rê vai diminuir para ficar bem no cantinho, para a gente ter uma visão melhor do bichinho. Combinado? O primeiro é bem fácil. Qual animal é esse? Isso! Um gatinho! E agora, que bichinho é esse? E agora, quem vem aí? A vaquinha! E agora? Quem faz esse barulho? O galo! E agora? Um cavalo! Muito bem! Quem é? A galinha! Muito bem! O burrinho! E agora? A ovelhinha! Quem é? Um patinho! O pintinho! Muito bem! O macaco! Ótimo! O elefante! Muito bem! Um tigre! E agora? E agora? Quem será que vem aí? Não, o rei da floresta! E agora? Que barulho é esse? O sapinho! Uma cobra!